3295-5591. Fazer mais uma promissão, mais um CDzão aí. É o CD que faz a galera andar 200 quilômetros, que nem vê a hora passar. Olá, irmão! Vai cursando aí os bonitos variados. Som automotivo, carga pesada também. E a hora vai passando aí. Vivi Vale, por aqui, restaurante Fazendinha, KM 514. Fazendo mais uma super produção, mais um CDzão pra galera que não tem preguiça aí. Curtindo aí, vai levantar. Olha o Tucano lá atrás, lá. O Tucano é o último. Então, tá vindo mais uma, tá vindo mais uma. Aí nós vamos de pela porção que você quer tudo no seu Thank you.
hoje nas madrugadas, batalhada da 153. Segura, galera. Parece que... Senta, Bruno! Vamos tomar as orelhas que esquentam, hein, senhor?